Já a seguir, o Semanário Económico. BNI, milhões de braços, uma só força. Boa noite, bem-vindos. Já está com o Semanário Económico. Desde logo, deixo-lhe ficar com os títulos da presente edição. O programa Brilho promove acesso à energia limpa e renovável à população com baixos rendimentos. Já foi atingido até dezembro de 2023 240 mil famílias que já têm uma solução de eletrificação solar. A Autoridade Tributária lança chamada nacional sobre tributação e desenvolvimento, desafios e oportunidades para Moçambique. São vários os motivos que estão na base da aceleração de acordos desta natureza. Setores do ecossistema do comércio externo em derradeiras consultas sobre a proposta de oferta tarifária do país para a zona do comércio livre continental africana. An advancement that we know is possible, and we know this advancement is possible from the experience of Mozambique, a very successful experience in the context of the SADC Free Trade Protocol. Estes então os títulos que trazemos para a presente edição, num tema de fundo em que vamos analisar o contexto da construção de Moçambique enquanto que uma realidade económica. Já são quase 50 anos de independência. Do ponto de vista económico, que conquistas, que retrocessos, que desafios e que oportunidades Moçambique tem eventualmente para os próximos 25 ou mesmo 50 anos. O economista e CEO da Austral Consultoria, Luís Magasso, concedeu-nos esta entrevista que vai ter a oportunidade de ver neste programa, no qual compulsamos sobre a trajetória do processo económico do país no desiderato de construir uma realidade económica próspera, autossustentável e que promova efetivamente um crescimento económico abrangente e à largura de todo o país. Trazendo um pouco mais do que está por detrás dos títulos selecionados para esta edição, começando pela informação do lançamento do painel dos sistemas alimentares. O que isto quer dizer? Quer dizer que passa a haver uma plataforma online que disponibiliza informações úteis e relevantes para os investidores e todos os atores do ecossistema de transformação dos sistemas alimentares, na perspectiva de torná-los mais dinâmicos, mais eficientes e mais contributivos para a economia. Esta iniciativa é parte da visão que a GAIN e seus parceiros tiveram desde 2020 de criarem um painel dos sistemas alimentares de nível global que hoje está presente em vários países de África e não só. Já está harmonizada a proposta de oferta tarifária do país para a zona do comércio livre continental africana. Esta oportunidade, este projeto da zona do comércio livre continental africana é tida normalmente como uma grande oportunidade para a transformação económica de África. Nesse sentido, Moçambique tem a sua proposta de oferta tarifária nesse contexto, que foi harmonizada com as principais partes interessadas neste processo, num seminário recentemente realizado em Maputo, cujos detalhes terá a oportunidade de ver no nosso apontamento de atualidades mais adiante neste programa. E viemos aqui para partilhar o que fizemos, os conceitos que alcançamos
e como nós queremos que este processo inicie. Portanto, para dizer que isto é um processo irreversível, um processo que o país vai atrasado e um processo que é uma oportunidade para a indústria nacional, uma oportunidade para os operadores comerciais, uma oportunidade para os investidores. Estes os argumentos por detrás dos títulos que anunciamos, sabe que está com o Semanário Económico. Este é o Semanário Económico. Há um banco em Moçambique que abre caminho para o desenvolvimento do país. Ajuda Moçambique a andar para a frente, construindo as ligações para o futuro. Respeita o potencial dos recursos naturais, colocando-os ao serviço dos moçambicanos. Pulsa com a energia da nossa terra, fazendo-a crescer com mais eficiência. Semeia a esperança, preparando um futuro próspero. Promove a inovação, dinamizando a economia e criando novas oportunidades de negócio. BNI é o banco que faltava. É o banco que faz a diferença. BNI. Milhões de braços. Uma só força. Vamos então ao desenvolvimento dos temas informativos que trazemos para a presente edição do Semanário Económico. Começo com a informação de que até ao presente o programa Brilho já aplicou pelo menos 25 milhões de dólares na promoção do acesso à energia limpa às populações com baixo poder aquisitivo, tendo proporcionado, por exemplo, soluções de cozinha para cerca de 162 mil pessoas, mas o impacto total do programa é muito maior do que esse, alcança nesta altura cerca de 2 milhões de indivíduos. O Programa Brilho é uma iniciativa financiada pelo governo britânico e do Reino da Suécia e implementada pela Organização Holandesa de Desenvolvimento. Com duração entre 2019 e 2024, o programa se estende por mais 2 anos, mercê dos bons resultados alcançados. É um crescimento muito importante. E em relação ao número atingido de beneficiários através do programa e o apoio às empresas que estão a fornecer essas soluções, já foi atingido até dezembro de 2023 240 mil famílias que já têm uma solução de eletrificação solar. De 5 empresas ativas no mercado de soluções renováveis em 2019, passou-se para 24. Até dezembro de 2023, 162 mil pessoas beneficiavam-se de soluções de cozinha melhorada com fogões elétricos a etanol e biomassa. No total, são 2 milhões de moçambicanos que têm acesso à energia limpa e renovável e melhorada na geografia nacional. O impacto é muito grande mesmo, porque por um lado está a melhorar as condições de vida para as famílias, que é chave obviamente. Hoje em dia eles conseguem ter iluminação dentro de casa durante a noite, conseguem ter acesso à comunicação, porque tem rádio, tem uma televisão, tem mecanismos de comunicação e também tem a opção de fazer uma recarga para o telefone móvel para estar interligados com o resto do país, o resto dos actores econômicos do país. E também muitos deles já descobriram e perceberam que aqui há uma oportunidade de geração de renda adicional, certo? Então, muitos deles estão a usar estes sistemas, estes produtos para a criação da renda. As soluções fora da rede cobrem 20% das novas ligações da matriz energética do país. Incluem igualmente sistema solar para pesca, irrigação nos campos agrícolas, comércio e outros, promovendo o desenvolvimento socioeconómico das famílias e das comunidades. São sistemas sustentáveis que cumprem padrões internacionais de qualidade com mecanismos financeiros mais ajustados à qualidade económica dos beneficiários. A presidente da Autoridade Tributária assumiu que há ineficiências no sistema tributário moçambicano, através do que designou de Chamada Nacional sobre a Tributação e Desenvolvimento, Desafios e Oportunidades para Moçambique. Amuela Mandan disse que a instituição que dirige está a encetar esforços para recolher subsídios dos mais diferentes segmentos da sociedade moçambicana para enriquecer a política tributária, para consolidar
à política tributária nacional, colocando esta cada vez mais relevante para os desafios económicos e de desenvolvimento social no geral, de uma forma abrangente e inclusiva. A autoridade tributária está ciente de que abordar desafios da política tributária requer um esforço coordenado e abrangente por parte do governo, incluindo medidas para melhorar a administração tributária, simplificar o sistema tributário, combater a evasão fiscal e garantir que as políticas tributárias promovam o crescimento económico sustentável e a inclusão social. Segundo a presidente da autoridade tributária, Amélia Muendana, a chamada nacional sobre tributação e desenvolvimento reveste-se de grande importância no contexto económico em que Moçambique está inserido, caracterizado por transformações diversificadas que desafiam os sistemas tributários a adotarem uma postura mais proativa na definição de políticas públicas de domínio fiscal. A outra limitação do sistema tributário moçambicano decorre da descontinuidade e limitação do quadro legal a considerar. A complexidade e opacidade das leis fiscais moçambicanas, a multiplicidade de impostos, taxas e regulamentações tributárias, a discrepância interpretativa das leis tributárias, a desatualização e duplicidade de algumas normas no domínio tributário e aduaneiro, a inconsistência na aplicação de leis fiscais, e a ausência de um sistema tributário unificado que sirva de árbitro na articulação de matérias fiscais e aduaneiras, entre outros constrangimentos. A presidente da Autoridade Tributária identificou os desafios do sistema tributário moçambicano, entre eles, os decorrentes de descontinuidade e limitações do quadro legal, a complexidade e opacidade das leis fiscais moçambicanas, multiplicidade de impostos, taxas e regulamentações tributárias, discrepâncias interpretativas das leis tributárias, desatualização e duplicidade de algumas normas no domínio tributário e aduaneiro, inconsciência na aplicação das leis fiscais e ausência de um sistema tributário unificado que sirva de árbitro na articulação de matérias fiscais e aduaneiras. A Zona de Comércio Livre Continental Africana é apontada como uma oportunidade de crescimento econômico abrangente ao nível, portanto, de todo o continente. Recentemente, em Maputo, foi discutida uma matéria muito importante no processo de engajamento do país na Zona do Comércio Livre Continental Africana, que foi a discussão sobre a proposta de oferta tarifária do país no contexto da sua adesão a este mecanismo continental de promoção do comércio livre e competitividade económica no geral. O continente africano é um mercado vasto e fragmentado com cerca de 3,4 milhões de quilómetros quadrados, quase 6 vezes maior que a Europa. É o segundo maior e mais populoso continente com 1,4 mil milhões de habitantes e o mais jovem do mundo, hospeda 30% das reservas minerais do mundo, sendo maiores reservas de ouro, mais 40% e 65% das terras aráveis. O produto interno bruto conjunto alcança os 3,4 bilhões de dólares. Portanto, o secretário da Zona de Comércio Livre Continental Africana acredita que um mercado consolidado amplia a atração do continente para os investidores da região e do mundo. The prospect of Mozambique implementing a single regulatory framework that shall enable competitiveness in a market of 1.4 billion people is actually an advancement that we know is possible, and we know this advancement is possible from the experience of Mozambique, a very successful experience in the context of the SADC Free Trade Protocol. Areas such as renewable energy, infrastructure, technology. O setor privado está ciente das oportunidades que se abrem com o acordo, cético quanto à estratégia de adesão de Moçambique ao mercado único. A Confederação das Associações Económicas apoia a adoção das estratégias que estimulem o comércio transfronteiriço através da facilitação de procedimentos e redução de custos. Entendemos que é preciso pensar na melhor estratégia
para, no âmbito do Acordo da Zona de Comércio Livre Continental, aumentar o comércio intra-africano dos atuais menos que 20% para mais de 50% até 2045, bem como o incremento da cota da África no comércio global de 2% para 12%. As projeções citadas pela CTA indicam que o valor do comércio livre poderia triplicar em um ano, por isso, a oferta tarifária deve ter em consideração o processamento local. Para o aproveitamento efetivo dessas oportunidades à vista, seria necessário a melhoria dos sistemas de pagamentos da rede de infraestruturas de transporte e logística de suporte de comércio intra-africano. Para o governo, que ao mesmo tempo afirma o processo de adesão ser irreversível e atrasado, o acordo vai estimular o aumento da competitividade a nível industrial e empresarial através de exploração de oportunidades de produção em escala, acesso ao mercado continental e melhor mobilidade de investimentos. Para Moçambique, a zona de comércio livre continente africano pode, primeiro, constituir uma oportunidade para a exportação de produtos nacionais para o resto do continente, para um mercado de cerca de 1,4 bilhões de consumidores. Segundo, é uma oportunidade de internacionalizar a sua capacidade competitiva e produtiva, bem assim a mobilidade de investimentos para a dinamização local de cadeias de valor e desenvolvimento tecnológico. O acordo prevê a liberalização total do comércio para 90% dos produtos em redução gradual das tarifas em 10 anos para os países menos desenvolvidos e redução de 5 anos para os demais países. 7% dos produtos considerados sensíveis pelos países devem manter as tarifas por mais 5 anos, diminuindo-as a partir do ano 6 por um período total de redução gradual de 13 anos para os países menos desenvolvidos e 10 anos para outros países. Outros 3% dos produtos serão excluídos do acordo. Moçambique está atrasado 3 anos e deverá apresentar a sua oferta tarifária ao Secretariado da Zona do Comércio Livre Continental Africano em maio. Moçambique já dispõe de um painel de sistemas alimentares. Trata-se de uma plataforma online que disponibiliza informações importantes e facilitam a compreensão de sistemas complexos. O painel está voltado, portanto, aos criadores de políticas, academia e sociedade civil. À medida que o painel é ampliado, diversificado e amadurecido, ele será cada vez mais útil para todas as partes interessadas e que estejam conectadas ao sistema alimentar, como o setor privado, investidores e outros atores relacionados e relevantes. O painel dos sistemas alimentares é produto de uma ação coordenada envolvendo o CETSAN, Secretariado Técnico de Segurança Alimentar e Nutricional, a organização não-governamental GAIN e outros parceiros, e passa a fazer parte do ecossistema global de informação sobre nutrição e segurança alimentar. Um investimento de cerca de $100 mil americanos suportados integralmente pela GAIN. A partir de hoje, o nosso país é oficialmente parte deste ecossistema global de informação que irá complementar outras iniciativas em implementação e ou em desenvolvimento no país, contribuindo para melhor descrevermos, diagnosticarmos e tomarmos decisões sobre todas as áreas que constituem os sistemas alimentares em Moçambique. Este tema do painel dos sistemas alimentares efetivamente transpassa questões económicas importantes que surgem neste contexto e que importa considerar. Destaca-se desde logo a complexidade e interconexões que se estabelecem entre alimentação, economia, ambiente e tomada de decisões, políticas públicas para a sustentabilidade dos sistemas alimentares e a sua consequente transformação. Rafael Zucul, gestor de engajamento externo da GAIN em Moçambique, está aqui. É com ele que vamos aprofundar alguns aspectos pertinentes à volta desta questão. Rafael, boa noite. Boa noite. Bem-vindo ao Semanário Económico. Foi lançado este painel, começando mesmo por aí.
Qual vai ser a mais-valia deste painel em todo este processo de transformação dos sistemas alimentares? Bom, como nós já sabemos, os sistemas alimentares são complexos. Então, através deste painel, nós vamos trazer aqui três abordagens. Eu chamaria 3D, diagnosticar, descrever e decidir. O painel permite que nós vamos até ao nível da comunidade, colher informação relevante sobre os sistemas alimentares, aquilo que a população está a produzir, como é que elas fazem a distribuição, o armazenamento e também a comercialização, bem como se elas têm o acesso para o seu consumo. A partir daí, e escalando até o nível central, nós podemos perceber quais são os desafios e quais são as oportunidades para intervenções nos sistemas alimentares. Esta informação, se nós fazemos o diagnóstico daquilo que são os desafios a nível a nível local, podemos depois também fazer a descrição dos mesmos desafios para, por fim, tomarmos a decisão, né, que implica a decisão política para a melhoria do ambiente dos sistemas alimentares, mas também as decisões de investimento, de acesso a financiamento, para capacitar e dotar as empresas que estão a produzir, para que elas possam produzir mais, distribuir mais e fazer com que estes alimentos cheguem às populações. E de forma mais eficiente até. Exatamente. Bom, vamos ver alguns aspectos que me parecem importantes colocar em evidência. Desde logo, acesso e equidade. Quais as estratégias e abordagens da GAIN para assegurar estes aspectos de acesso e equidade? Eu ia citar 3 exemplos mais uma vez. A questão de contribuir para a melhoria do ambiente em termos das políticas e da componente das decisões a nível macro, que vão afetar a todos, neste caso, desde que estão no lado da produção até o lado que tem o consumo. E quais são os impactos ou o impacto na economia local, no sentido de valorização da produção local de alimentos? A primeira é a geração das economias locais. Vamos garantir que mais pessoas, a nível da comunidade, tenham acesso a uma renda fixa. Vamos garantir que as pessoas tenham acesso a alimentos de qualidade e potencialmente nutritivos imediatamente. Vamos provavelmente reduzir até aquilo que é as importações e garantir que a nossa produção seja mais consumida e mais pessoas possam também fazer geração de negócios. E esta cadeia, ou melhor, se nós fechamos todo o circuito nos sistemas alimentares, é bem provável que a própria economia vai ter a médio e longo prazo também os seus impactos, neste caso positivos, podíamos assim dizer. O setor privado, como é que ele intervém no todo este ecossistema dos sistemas alimentares? Bom, eles são a força motriz, eu diria assim, dos sistemas alimentares. Então, é através do setor privado que vamos garantir que, desde a produção, a identificação dos insumos que sejam relevantes para esta produção, mas depois as componentes do armazenamento, distribuição, processamento e marketing, estejam todas alinhadas. Eles vão garantir que realmente a produção tenha um foco para a qualidade, tenha um foco para a segurança dos próprios alimentos, tenha um foco para a penetração no mercado. Não queremos somente que os produtos estejam a nível urbano, eles têm que chegar até as zonas mais recônditas. Então, a GAIN está a trazer estas abordagens para garantir que o próprio setor privado possa produzir e fazer com que os alimentos cheguem a mais populações, mais distantes, com qualidade e também segurança. Uma última questão tem que ver com as políticas públicas. Há todo um contexto institucional, e se quiser até de ambiente de mercado, necessário para que realmente este ecossistema floresça e se mantenha, de certa forma, autossustentável. Que tipo de políticas públicas e intervenções do ponto de vista governamental são pertinentes tomar? E no nosso caso, em que ponto é que estamos, em que estágio é que estamos desse engajamento das políticas públicas? Eu acredito que está a ser feito muito neste país aqui para desenvolver e disseminar políticas públicas. Temos desde aquilo que seriam os pacotes de incentivos que foram lançados pelo governo há 2 anos, estão em implementação. É gradual, sim, mas está a trazer algum impacto. Também temos, especificamente, posso mencionar aqui a política da promoção da fortificação em Moçambique. Ela visa garantir que a produção de alimentos fortificados seja massiva e estes alimentos cheguem a mais pessoas em Moçambique. Isto vai garantir que, pelo menos, tenhamos uma componente de alimentos que trazem um mínimo de teor nutricional para estas populações. Então, acreditamos que, gradualmente, estamos a trazer políticas que são favoráveis à melhoria dos sistemas alimentares nacionais.
Qual é o custo que se pode estimar de ter ou não ter sistemas alimentares consolidados? Que consequências para a economia, positivas ou negativas, decorrentes dessa situação? Uma questão pertinente, na verdade. Se olharmos que aquilo que são os desafios na nutrição ou na economia, tem em 10 áreas de desafios, 6 delas provavelmente afetam a nutrição. E olhando especificamente para aquilo que o país perde por ano, nós perdemos aproximadamente 10% do nosso produto interno bruto para questões de desnutrição. Então, se nós olhássemos para melhorar os sistemas alimentares, provavelmente vamos melhorar a nutrição e vamos, aquele dinheiro que nós perdemos, cerca de 1,2 bilhões de dólares por ano, podemos usar para investir em outras áreas, como construção de escolas, construção de estradas, quer dizer, tudo aquilo que serve para garantir o desenvolvimento e o crescimento econômico do país, neste caso. E essa percepção já está sendo apreendida ou pelo menos disseminada? Como é que está? Através do painel de sistemas alimentares, nós trazemos aqui mais uma ferramenta que vai ajudar a diagnosticar os problemas, também a descrever aquilo que são as soluções possíveis para a melhoria dos sistemas alimentares e para a tomada de decisão de nível central até o nível da comunidade. Rafael Zucullo, muito obrigado por estes esclarecimentos. Cá estaremos para acompanhar a evolução do painel dos sistemas alimentares e até termos acesso a dados em tempo relativamente reais sobre o que é que está a acontecer no país relativamente a esse tema. Muito obrigado. Obrigado. Olhemos agora para os temas de atualidade internacional. Começo com a informação que vem da Organização Mundial do Comércio. Diz esta instituição que as regras comerciais multilaterais que sustentaram o comércio internacional nos últimos 30 anos estão sob risco, estão sob ameaça, na medida em que a economia neste momento está a fragmentar-se em 2 blocos e ao causar um retrocesso no crescimento da economia no seu todo, em menos de 5% aproximadamente. 2 anos após a eclosão do conflito militar russo-ucraniano, há sinais claros de que a economia global está a fragmentar-se em 2 blocos separados e que as regras comerciais multilaterais que sustentam o comércio durante quase 30 anos estão sob ameaça. O aumento das tensões geopolíticas, incluindo do Médio Oriente, e as preocupações com a segurança económica está a conduzir a sanções, restrições comerciais e sinais de uma divisão cada vez maior entre os países que apoiam a Rússia e os que apoiam a Ucrânia. A Organização Mundial do Comércio, que acolhe na próxima semana a sua Conferência Ministerial Bienal para debater as regras do comércio mundial, alertou para o fato de que uma fragmentação total em 2 blocos rivais reduziriam a economia mundial em 5%, sendo os países em desenvolvimento os mais afetados. Neste cenário extremo, os Estados Unidos e a China e os seus aliados estariam envolvidos numa guerra comercial bipolar e os respectivos blocos estabeleceriam as suas próprias regras, ignorando os acordos multilaterais. Ainda não chegamos a esse ponto, mas os economistas da Organização Mundial do Comércio mostram que, desde a invasão da Rússia em fevereiro de 2022, os 2 blocos estão a afastar-se. Os autores dividem o mundo com base em diferentes padrões de votação das Nações Unidas, incluindo, mas não se limitando, à resolução sobre a guerra na Ucrânia. Excluem a Ucrânia, a Rússia e a Bielorrússia, aliada na Rússia, para eliminar o impacto das sanções e da própria guerra. A conclusão que chegaram é que o comércio de mercadorias entre os blocos cresceu 4%, mais lentamente do que o comércio dentro dos blocos. Embora os economistas tenham revelado sinais de friendshoring, não encontraram provas de um nearshoring alargado nem um aumento do comércio dentro das regiões, embora não tenham avaliado se os países estão a trazer partes das cadeias de valor para o seu próprio território. Friendshoring é um termo utilizado para a secretária do Tesouro dos Estados Unidos da América, Janet Yellen, e outros para encorajar os países a diversificarem as cadeias de abastecimento, afastando-as da China e transferindo-as para democracia orientadas para o mercado com a Índia.
O crescimento económico de África caiu para 3,2% no ano passado, de 4,1% registrado em 2022, mostram os dados mais recentes de atualização das perspectivas económicas de África do Banco Africano de Desenvolvimento. A instituição acrescenta que o valor final para 2023 ficou abaixo do crescimento de 3,4% que o BAD tinha previsto em novembro último. O crescimento econômico da África caiu para 3,2% no ano passado, de 4,1% em 2022, disse o Banco Africano de Desenvolvimento, mas projetou um crescimento maior este ano para todas as regiões, excepto a África Central. O Banco Africano de Desenvolvimento afirma que a instabilidade política e a desaceleração econômica da China estão a agravar os choques da Covid-19 e da guerra da Rússia na Ucrânia. O valor final para 2023 ficou abaixo do crescimento de 3,4% que o Banco Africano de Desenvolvimento tinha previsto em novembro. O Banco Africano de Desenvolvimento também reduziu as suas estimativas de crescimento regional para a África Central e do Norte, no meio de uma recessão na Guiné Equatorial, produtora de petróleo, e das consequências das inundações devastadoras na Líbia. Os choques que atingiram as economias africanas desde 2020 prejudicaram o crescimento com implicações a longo prazo, afirmou o banco num relatório. Apesar dos choques que assolam a região, 15 países africanos registaram um crescimento econômico superior a 5% no ano passado, disse o Banco Africano de Desenvolvimento, incluindo a Etiópia, que está a reestruturar a sua dívida externa, a Costa do Marfim, a República Democrática do Congo, as Maurícias e o Ruanda. O banco prevê um crescimento mais rápido em todas as regiões, com exceção da África Austral em 2024, sendo a África Austral considerada mais atrasada, com 2,2%, em comparação com 5,7% na África Oriental. O fraco desempenho da África Austral reflete a contínua estagnação económica na África do Sul, afirma o banco, prevendo que a maior economia da região, que realiza eleições nacionais este ano, cresça 1,1% em 2024, contra 0,8% no ano passado. Esta situação económica pouco satisfatória agravou o desemprego, a pobreza e a desigualdade persistentemente elevados do país e impediu-o de colher os dividendos democráticos nos 30 anos desde o fim do domínio da minoria branca, disse o Banco Africano de Desenvolvimento. E com esta última informação fechamos a nossa atualidade económica nacional e internacional. Vamos aos dados macroeconómicos mais atuais e também à conjuntura do nosso mercado financeiro. Numa perspectiva global, os principais acontecimentos nos primeiros dois meses de 2024 indicam que a economia global tem sido assolada por uma série de desafios que incluem a inflação alta e superior à observada em várias décadas, o contínuo conflito geopolítico entre a Rússia e a Ucrânia e, mais recentemente, no Médio Oriente, a crise no setor imobiliário na China, fatores que influenciaram o aperto às condições financeiras na maior parte das regiões do mundo e que, em um modo geral, pesaram no abrandamento da atividade económica global em 2023. Em Moçambique, o primeiro mês de 2024 foi marcado pela contínua desaceleração do nível de inflação, tendo a inflação homóloga reduzido para o nível de 4,19%, saindo dos 4,29% registados em dezembro de 2023. Em janeiro de 2024, o Comitê de Política Monetária do Banco de Moçambique decidiu rever em baixa a taxa de política monetária dos 17,25% fixados desde setembro de 2022 para 16,50%. Seguindo a mesma linha, foram reduzidas igualmente em 75 pb a FPC e a FPD para 19,50% e 13,50% respectivamente. Ainda assim, os registros atuais continuam a representar um dos pontos mais altos nos últimos três anos,
quando em 2020 as mesmas taxas representaram níveis mínimos, nomeadamente a MIMO a 10.25%, a FPC em 13.25% e a FPD a 7.25%, indo de encontro com o ligeiro e gradual relaxamento da política monetária. A prime rate apresentou duas reduções acessíveis, saindo de 24.10% em dezembro de 2023 para 23.50% em janeiro e deste nível para 23.10% em fevereiro de 2024. Neste contexto, o Comitê de Política Monetária considera estarem criadas as condições para o início de um ciclo de redução gradual da taxa MIMO, com vista à sua normalização, num período de 24 a 36 meses. O ritmo e a magnitude dos próximos ajustamentos irão depender das perspectivas de inflação, bem como da avaliação dos riscos e incertezas subjacentes às projeções do médio prazo, de acordo com o Comitê de Política Monetária. Relativamente ao mercado cambial, o mercado tem estado a apresentar um desempenho satisfatório face ao dólar norte-americano, tendo-se mantido estável ao nível de 63.90. A estabilidade do metical face ao dólar dá-se ao efetivo controle administrativo deste câmbio por parte do Banco Central. Aliados a estes fatores estão as reservas internacionais líquidas de Moçambique, necessárias para as importações de bens e serviços, que cresceram ligeiramente nos últimos meses de 2023. O crescimento destas reservas em moeda estrangeira foi impulsionado pelo aprovisionamento dos bancos, obrigados a construir reservas. Por outro lado, o metical apreciou face às restantes moedas mais transacionadas no mercado nacional, nomeadamente o rand sul-africano, euro e libra esterlina, tendo fechado o mês de fevereiro aos níveis de 3.31, 69.18 e 80.74, respectivamente. Face ao euro e a libra, estes preços marcam os níveis mais baixos desde outubro de 2023, vindo de uma apreciação progressiva do metical face a estas moedas. Face ao rand sul-africano, o preço de 3.31 meticais por um rand marca o nível mais baixo desde maio de 2023. Você está com o Semanário Económico. Saudações. Os 49 anos da independência, que se assinala dia 25 de junho, representam também, entre outros aspectos, uma oportunidade para refletirmos sobre o que é Moçambique enquanto uma construção econômica, o que é hoje Moçambique enquanto realidade econômica, o que define Moçambique hoje, 47 anos depois da independência, o que define Moçambique como uma realidade econômica. O Dr. Luís Magato, economista interventivo, é o meu convidado para partilhar algumas ideias, alguns pensamentos, a tua reflexão à volta deste tema, que me parece ser oportuno, tendo em conta a situação atual da economia, os desafios que a economia moçambicana enfrenta neste momento, mas sobretudo as oportunidades, com um olhar muito aberto para o horizonte, para o futuro. Dr. Luís Magalhães, muito obrigado por aceitar partilhar conosco o que pensa sobre este tema. Começo por lhe perguntar, na sua opinião, 47 anos depois da independência, que realidade económica temos de Moçambique? Como é que define Moçambique hoje como uma realidade económica, como uma construção económica? Muito obrigado por esta oportunidade que me dá, João Carlos, de poder aqui partilhar algumas ideias. Do ponto de vista económico, eu acho que participamos numa grande e longa batalha. Uma batalha para a criação de um tecido, para já, empresarial nacional, forte,
país que tem produção local, de um país que tem capacidade para ter poupança e com a poupança poder fazer investimentos, investimentos locais, de um país que, de um ponto de vista de capacidade produtiva, ter uma força de trabalho qualificada para os desafios da competição doméstica e internacional, de um país que tem uma ambição para ser uma nação, um Estado que tem estabilidade macroeconómica que tem crescimento. Eu acho que esta é a descrição como eu posso configurar do Moçambique de hoje, um país que está a construir este projeto, que não é um projeto fácil, que não é um projeto que tem sido conduzido de uma forma, sobretudo, linear. Olhando para as vicissitudes que foram enfrentadas ao longo destes 47 anos, quer do ponto de vista do contexto da instabilidade política, os conflitos armados, quer sejam por razões de natureza climática, foi uma economia muito exposta a choques climáticos. Ainda assim, os resultados que temos até hoje poderiam ser melhores ou o país fracassou do ponto de vista da sua afirmação económica? Eu acho que o país teve várias etapas na sua história. Houve momentos em que poderia ter sido muito pior, por exemplo, logo a seguir à independência, poderia ter sido muito pior. Eu direi mesmo que mesmo depois da Guerra Civil, podia ter sido muito pior. Nos últimos anos, realmente, penso que nós voltamos outra vez ao estado inicial. Podia estar pior, mas também podia estar muito melhor. Mas porque esta descontinuidade, porque esta regressão para estágios que aparentemente tinham sido ultrapassados? Olha, nós, infelizmente, estes últimos 6 anos têm sido maus. Desde que se disputaram o tema das dívidas não declaradas, ou dívidas ocultas, nós sofremos, literalmente, numa sanção internacional. Tivemos as sanções económicas, isto nós nunca dizemos abertamente, mas foram sanções decretadas pelo FMI, pelos doadores e pelos investidores. Ficamos a sós. Mas essa não era uma oportunidade para alavancarmos a nossa capacidade produtiva, a nossa capacidade económica? Nós temos histórias de países que prosperaram em contextos de isolamento internacional. Pois, prosperaram, mas tinham condições prévias. Primeiro, tinham mão de obra qualificada, que nós não tínhamos. Segundo, tinham uma situação de alguma poupança doméstica, que nós não tínhamos. Terceiro, tinham uma situação de estabilidade, pelo menos militar, e de segurança, que nós não temos já há quatro anos e meio ou cinco. Então, há várias... São realidades completamente diferentes. E depois, adicionar a isto, tivemos um pouco de tudo, um pouco de cheias, um pouco de seca, e tivemos também a Covid. Então, nós não tivemos, o menu todo conspirou para que esta tal capacidade de resiliência e de criação de condições de autonomia, tudo conspirava contra nós. E nós, devo dizer, de uma forma sem diplomacia, temos de reconhecer as nossas fraquezas e reconhecer que precisamos muito de ajuda. Precisamos ainda muito de ajuda. E quais são as nossas principais fraquezas? Temos fraquezas institucionais, temos fraquezas financeiras, temos fraquezas logísticas. É muita fraqueza. Temos imensas. Debilidades. Nós precisamos de financiamento, nós precisamos
logística. Nós precisamos de paz e, portanto... Está-se a referir que devemos mudar ou desviar o foco para uma perspectiva de economia de serviços, mais para uma economia de serviços e menos para uma economia industrial? Eu diria assim, eu diria uma economia de agricultura, uma economia com turismo, tirar proveito destas lindas praias e das águas quentes do canal. Então, o turismo, a agricultura, sim, iremos falar da agricultura mais tarde, porque também penso que as abordagens que têm sido feitas e, sobretudo, pensar que se faz a agricultura com enxada a comercial, é para esquecer. A indústria extrativa, porque temos terra, temos recursos, e para mim, a logística. Bem, olhamos um pouco para o futuro, na verdade já começamos quando projeta aqui áreas de prioridade. O que é que eventualmente nos impede de implementar ações de potenciação dessas áreas no seu ponto de vista? Porque elas são evidentes, estão olhos vistos, mas parece que não há o passo seguinte, aparentemente. Olha, eu, João Carlos, eu elencarei dois, três, talvez quatro razões principais, sendo que a primeira são políticas corretas. E políticas corretas, eu quero dizer, políticas reformistas, algumas delas, como dizia uma amiga minha, políticas transformadoras. Talvez não passar de calças, desculpas, de bermudas, ou de calções para bermudas, mas calções para calças. É transformar. Não dizer que eu tenho vela e vou ter um candeeiro, mas passar da vela à eletricidade. Então, as políticas que nós temos, muitas delas desconhecidas até pelos que aplicam, algumas delas se conflituam. Então, nós temos que ter políticas corretas e políticas revolucionárias, políticas que orientam, que estimulam a produção, que estimulam a participação massiva das pessoas na criação da riqueza. Uma segunda razão, ou uma segunda área que nós precisamos de orientar a nossa atenção é na formação das pessoas. Eu ouvi na televisão que temos 64 universidades. Quer dizer, nós estamos a fazer a troça nós mesmos, não é? Uma universidade são professores, são infraestruturas, são laboratórios, são livros, são recursos tecnológicos e, sobretudo, é um programa pedagógico que esteja em sintonia com o mundo e com as necessidades locais. Acha que isso existe hoje para 64 universidades? Há quem diz que temos ensino, aliás, temos universidade, mas não temos ensino. Eu dirijo empresas de consultoria e já estive também em outros setores. A gente recebe pessoas formadas que não escrevem um parágrafo só, corretamente. Um parágrafo. Então, o investimento na educação e, sobretudo, na educação vocacional. Em terceiro lugar, não vamos descurar o facto, o fator financeiro. Com juros entre 25% e 30%, não se criam economias. Vamos ser aqui honestos, e nós somos pessoas que precisamos ter alguma honestidade intelectual. Não se prospera uma economia com 25% de juros. É simplesmente impossível. Neste contexto, devo aqui pôr o papel do Estado como um elemento que deve ser de ajuda à economia e não de prejuízo à economia. Neste momento, o nosso Estado é um prejuízo sério à nossa economia. Sério. O nosso Estado endivida-se todos os meses com recurso à Banca Nacional. Quando o Estado endivida-se com recurso à Banca Nacional, tira recursos
que seriam para o setor produtivo, para um setor improdutivo, porque o Estado não produz. Aquele dinheiro é sobretudo para os salários e para as despesas e para as mordomias, e eu tenho medo de algumas coisas. Nós criamos um Estado pesadíssimo, que os outros países ricos não têm. Então, esse Estado pesado custa dinheiro, o Estado vai buscar dinheiro à banca, portanto, temos um crowding out, e com esse efeito, o dinheiro no setor produtivo fica mais curto, fica mais caro e fica menos disponível e torna mais difícil aqueles que já contraíram empréstimos. Então, nós precisamos de encontrar uma solução financeira que seja, construtiva, que seja um elemento positivo na economia. E depois, não podemos também esquecer que o país precisa de estabilidade. E dois tópicos que me parecem serem uma centralidade no debate económico de Moçambique. A agricultura, pequenas e médias empresas. Há muita retórica à volta disso, mas não há transformações visíveis nessa. Não obstante a proliferação de discursos pró agricultura, pró PMEs, mas estes setores parecem incapazes de darem o salto qualitativo, realizarem a sua própria transformação. Na agricultura, comecemos pela agricultura, mesmo que seja por ordem alfabética, o que é que se passa com a nossa agricultura? Por que é que não temos a nossa agricultura a desempenhar o papel dentro das expectativas e do potencial? Mas eu vou dar a resposta exatamente inversa, não pela ordem alfabética. Certo. As PMEs. Não é verdade que não houve transformação nas PMEs? Nas PMEs. Porque, de facto, houve. Entre 92, entre 87 e 2005-2006, de facto, houve transformação. As PMEs cresceram. A referência é que cresceu o setor informal e não propriamente as pequenas e médias empresas. Cresceu. Mas a informalidade da economia. Cresceu imenso a informalidade da nossa economia, mas as PMEs também cresceram, elas também tiveram progresso, e vimos aqui as, na área do comércio e de serviços, sobretudo, elas cresceram as lojas, cresceram os supermercados, cresceram as empresas de prestação de serviços, cresceram algumas delas. Pequenos seguros, pequenos bancos, pequenas consultorias, pequenos... Não cresceu a produção. Vamos chegar lá. As Maurícias têm a tal a produção material. Há economias a completamente de serviços. Isto não é um problema. O problema é a criação de riqueza. De riqueza, sim. Aí sim. Então, eu considero que nós fizemos progressos nas PMEs. E depois nós... A partir de uma certa altura, virámos primeiro para o carvão, esquecemos o resto todo, monocultura, carvão, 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 até o carvão ser um problema, o preço caiu de 311 para 73 e largámos. E depois gás, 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 com os problemas todos que temos, largámos as PMEs. Então, para mim, é possível fazer-se, João Carlos, e fizemos com as PMEs, e fizemos tanto que nós temos imensas empresas no setor informal, que na verdade são empresas formais, empregam e como empregam as pessoas têm salário, e como têm salário as pessoas pagam impostos quando compram produtos, pagam os impostos indiretos. Então, há um impacto significativo. A agricultura é uma área muito mais complexa. E João Carlos usou uma palavra muito correta, que é retórica, e é muita retórica, portanto. Nós agora temos um programa que eu pessoalmente tenho uma apreciação positiva, que eu sustento, muitos dos que comigo discutem não concordam, mas eu acho que tem-se fazer alguma coisa e se está a fazer alguma coisa. Mas não nos esqueçamos que na agricultura houve outros programas, até maiores. O ProAgri foi muito maior que o Sustenta, né?
Na agricultura, eu acho que falta uma realidade que se chama terra. E o tema da terra, toda a gente, se nós queremos parar uma reunião, basta falarmos da terra. Não se escuta que a terra, porque a terra é do povo, porque a terra é um assunto que a gente pôs de lado. Mas o facto de que a terra, muitos não concordam com este aspecto, mas o facto de que a terra, eu não direi não se transaciona, mas não tem valor comercial real oficialmente, é um fator impeditivo, é um fator constrangedor ao desenvolvimento agrícola. Então, nós temos daqui até São Garcia, temos terra, os dois lados. Improdutiva. Se eu quiser um hectare de terra, não há. Tem nome? Não há. E basta atravessar a fronteira. A fronteira. Sim. De Comate e Porto, a Nelson Perito, a terra está toda cultivada. Se eu quiser terra, há. Esta é a realidade. Então, é porque a terra tem um valor comercial. Ninguém vai ter terra ociosa se pagar um preço comercial pela renda da terra. A mim não me importa. Há muita gente que eu conheço que tem centenas de hectares de terra, que não faz nada. Mas porquê? Porque não lhe custa nada. Ele conseguiu a licença, cercou ou não cercou, mas é dele, não faz nada. Se ele pagar um imposto comercial pela posse daquela terra, creia em mim, ou vai produzir ou vai se desfazer. No dia seguinte ele desfaz daquilo tudo. E teremos terra disponível para quem de facto quer produzir. Então há muitas entidades que querem produzir, mas não têm terra. A revisão da política de terras neste momento, acha que está a ser conduzida nessa direção? Eu acho que a revisão da política de terras é positiva, mas não está a tocar nos aspectos centrais. E o aspecto central, primeiro, é a propriedade e o segundo é a valorização. Houve até umas ideias surgidas há 10, 12 anos atrás, em que se propunha que pelo menos a terra urbana tivesse valor comercial. E não foi aceita. Então, a terra é um aspecto fundamental para a promoção do desenvolvimento agrícola. A terra. Depois vêm outros aspectos. Um tem a ver com a investigação. Então, a agricultura precisa muito desta. E sobretudo, mercados. Precisa imenso dos serviços de apoio em seu torno. E nós não temos e não criamos estas condições. Por fim, poderão haver outros fatores menos importantes. O fator financeiro. Não temos uma infraestrutura financeira de suporte à agricultura. Bem, também fez referência a uma questão que me interessa a aprofundar um pouco mais, que tem que ver com a fiscalidade e tem que ver com a tributação. Como é que olha para o nosso sistema tributário enquanto um aspecto que pode promover o crescimento económico, sobretudo permitindo o desenvolvimento do nosso setor produtivo, com especial enfoque para as pequenas e médias empresas? Primeiro, o nosso sistema fiscal é penalizador. Penaliza as mesmas empresas, as mesmas instituições, as mesmas pessoas. Não tem uma abordagem de alargamento da base fiscal e buscar impostos naqueles que não pagam nada. E há muitas atividades que não pagam nada. E quando fazem, também não estão a fazer da forma mais articulada. As taxas aduaneiras em todo o mundo, elas foram estabelecidas. O seu principal propósito é proteger a economia. Por exemplo, uma economia que quer produzir veículos. Então ela é penalizadora à importação de veículos, para permitir que as indústrias nacionais produzam veículos. Ela é penalizadora, por exemplo, para o tomate e a cebola e não sei o quê, para permitir que os pequenos agricultores produzam e vendam o seu tomate. Mas a nossa abordagem das taxas aduaneiras não é essa, não é da proteção da economia nacional, é da arrecadação de receitas.
Então há uma canibalização completa, é preciso taxar tudo, é preciso taxar o máximo, e isso encarece matérias-primas, encarece e desmotiva e desincentiva a produção. Então há aqui uma abordagem fiscal. No conceito, ela tem muitos campos para ser melhorada, porque não estimula a produção. Muito bem, Dr. Luís Magalhães, obrigado por partilhar connosco estas suas ideias, estas suas reflexões, que consubstanciam contributos de nós mesmos, os moçambicanos, sobre os nossos próprios problemas económicos, mais do que apontar problemas. É muito importante ver que soluções, e tivemos a oportunidade aqui de apreciar algumas ideias que apontam exatamente no sentido das soluções para que nos próximos 50 anos a realidade económica de Moçambique seja completamente diferente daquilo que temos hoje. Dr. Luís Magalhães, muito obrigado mais uma vez por estar aqui conosco e até uma próxima oportunidade. Muito obrigado. Uma próxima oportunidade para si para também. Siga-nos sempre e mantenha-se atualizado sobre o pensamento econômico contemporâneo de Moçambique no Semanário Económico. Derradeiros momentos deste Semanário Económico, estamos na porta de saída, tempo apenas para lhe recordar ou deixar-lhe ficar com as incidências da presente edição do Semanário Económico. Programa Brilho promove acesso à energia limpa e renovável à população com baixos rendimentos. O impacto é muito grande mesmo, porque por um lado está a melhorar as condições de vida para as famílias, que é chave obviamente. A Autoridade Tributária lança chamada nacional sobre tributação e desenvolvimento, desafios e oportunidades para Moçambique. A outra limitação do sistema tributário moçambicano decorre da descontinuidade e limitação do quadro legal. Setores do ecossistema do comércio externo em derradeiras consultas sobre a proposta de oferta tarifária do país para a zona do comércio livre continental africana. Para Moçambique, a zona de comércio livre continental africano pode, primeiro, constituir uma oportunidade para a exportação de produtos nacionais para o resto do continente, para um mercado de cerca de 1,4 bilhões de consumidores. Quais são os impactos ou o impacto na economia local? Vamos garantir que mais pessoas a nível da comunidade tenham acesso a uma renda fixa. O setor privado, como é que ele intervém no todo este ecossistema? Eles vão garantir que realmente a produção tenha um foco para a qualidade, tenha um foco para a segurança dos próprios alimentos. Como é que define Moçambique hoje como uma realidade económica, como uma construção económica? Participamos numa grande e longa batalha para a criação de um tecido, para já, empresarial nacional, forte. Os resultados que temos até hoje poderiam ser melhores? Nos últimos anos, realmente, penso que nós voltamos outra vez ao estado inicial. A agricultura, pequenas e médias empresas. Sim. Cresceu imenso a informalidade da nossa economia, mas as PMEs também cresceram. Na agricultura, eu acho que falta uma realidade que se chama terra. Chegamos mesmo ao fim. Foi um enorme prazer tê-lo em nossa companhia. Continue ligado a esta estação, continue ligado à STV. Boa noite, sucesso. De braços, uma só força.